De guerra é João Lipe, mas meu nome verdadeiro é João Vieira da Silva. Quase que ninguém conhece, né? Falou o nome, meu nome certo. Fui nascido e criado aqui, pouca gente sabe meu nome. Uhum. João Olímpio. Quer dizer que você nasceu em São Francisco Xavier? Sim, que mesmo. E a data que você nasceu, seu João? 11/8/48. 48? Isso. Ô, seu João, você nasceu aqui na cidade, na vila, ou você nasceu na roça? Aqui na Cachoeira, terreno da Cachoeira ali era nosso, meu pai. Nasci na roça ali mesmo. A Cachoeira Pedro Davi? Isso, ele era tudo do meu pai ali. O que seu pai fazia nessa época, seu João? Meu pai fazia lavoura e mexia com tropa. E como é que era a casa que vocês moravam? É, ali onde eu nasci era uma casa alta de soalho, uhum. Que as tábuas largas, soalhão assim. Casarão. Casarão mesmo, soalho alto assim. Uhum. Que é o lugar que tem aqui a casa pra cima lá, que é uma casa nova hoje, do lado da Cachoeira ali. E as paredes, era do que dessa casa? Era de barro. De barro? Pau a pique, falava. É de pau a pique? É. Uhum. Aí dava uma mão de obra, né? Dava mão de obra. Pau a pique e de soalho. De soalho, é. É porque balançava daí. Difícil fazer mesmo, né? Porque o tempo não tinha ferramenta adequada, meu pai era bom nisso. Ele fazia um encaixe de madeira roliça assim, que não cabia uma folha de papel assim. Uhum. Só no formão, no enxó. Usava machado, pouco prego, né? Pouco prego. É. E como é que era coberta essa casa? Essa já era de telha. Já era de telha. Eu não cheguei a morar em casa de sapé. Aquelas telhas arredondadas assim? Era, uma bica. Tá. Isso, é. Aí depois veio a francesa, né? A francesa já veio. Tá certo. Então, o que o senhor lembra desse tempo aí que o seu pai falou que você trabalhava com tropa e com lavoura, né? Então, aí, na verdade, eu nasci ali e vivi 2 anos só ali. 2 anos? Aí meu pai vendeu ali que era 10 arqueiros, comprou 30 arqueiros com o mesmo dinheiro aqui na Santa Bárbara, na Pedra Vermelha. Uhum. Aí lá a gente mexia também com gado, com lavoura e fazia melado, rapadura, esse negócio, com cana. Mas e também meu pai pegava, antes meu pai pegava as coisas aqui no sul de Minas. Eu não cheguei a trabalhar com ele assim fora, trabalhei mais de tropeiro na região. Ele pegava fumo de rolo ali em Camanducaia, Cambuí, e café, levava para São José dos Campos e trazia de São José para cá. Uhum. O açúcar mascavo, o querosene na época, o sal, tá. Necessário, né? Trazia e abastecia os armazéns daqui. Tá, então... Na verdade, nessa época eu não cheguei a lembrar bem, lembro da tropa, mas não cheguei a trabalhar assim. É, tinha 3 tropas aqui completas. Era Zé Bernardo, e meu pai e Júlio Teodoro. Tinha até 3 tropas. E quantas burros tinha na tropa? Cada tropa? A tropa completa depende de região. Tem região que é 10 burros, outra região é 12 burros. Uhum. Nossa região aqui é 10 burros. 10 burros. Se não for 10 burros, não é a tropa, né? Já é cargueiro. Ah, daí falava cargueiro. É cargueiro. 3, 4, 5. Uhum. Uma tropa completa é 10 burros. Tá na nossa certo. Região. Tem região, acho que sul de Minas, aí é 12 burros. Uhum. Mas pra nós era 10. Então, e pra ser uma tropa, tem que ter um que vai na frente. É, guia, né? Burro de guia, né? É. O burro de guia. O que tem nesse burro de guia aí? Burro de guia não deixa ninguém passar na frente dele. Uhum. É, e tem o culateiro, que também é um preguiçosão. Preguiçosão não, ele já nasceu pra aquilo. Ele não vai na frente dos outros, só anda atrás. Uhum. E o de guia não deixa os outros passar na frente, ele fica. Sei. E a função dele acompanha a madrinha, né? Uma madrinha que o menino vai montado. Uhum. Então aqui é um menino que vai montado? Um menino de 8 a 14 anos. É. Com 14 anos, 15 anos, se ele for um bom madrinheiro, ele vai ser um bom tropeiro. Ele passa pro tropeiro, você começa a ensinar o outro moleque. Então o senhor foi madrinheiro? Eu fui madrinheiro. Ah. É. Como é que é? O senhor pediu pra ser ou o seu pai? Não, já é, por... Natural. A Indra já, né? Já cresce aquilo ali, já, fazendo aquilo. E a função do madrinheiro, quando chega no pouso, ele, enquanto o pessoal tá descarregando a tropa, ajeitando ali, o madrinheiro já ajeitar uma lenha, ajeitar um fogão ali, a tempra, trempe que fala, uhum. E fazer um café. Eu tenho a trempe aqui, depois eu mostro pro senhor. Então ele vai na frente já? É. Junto com o pessoal, mas não, assim, mas quando ele vai... Quando ele chega primeiro, que dá trabalho, apesar a troca, tratar e coisa, ele vai providenciando o café. Uhum. Até sair a janta. Até providenciar a janta, ele faz o café primeiro. Tá. Enquanto o pessoal descarrega a tropa, ajeita, ele já tá saindo o café. Mas o madrinheiro não é o cozinheiro também? Não, não é. Também não. É outro. É o ajudante, né? Aí ele ajuda o cozinheiro. E como? Provavelmente ele vai ser um bom cozinheiro no futuro. Tá.
E acabou sendo cozinheiro, senhor, ou não? Eu cozinho, cozinho muito até hoje. É? Nas festas pra ele. Ah. Mas todo fim de semana tem. Eu pego evento também de fora. Tá certo. Então, depois, se eu quiser deixar o seu número de telefone. Ah, tá. Aí ele aparece aqui, porque o senhor falou que pega evento, né? Pega casamento, aniversário, uh-huh, festa de igreja. Posso botar o seu número agora aqui, pode, então, aparecendo? Pode. Então tá joia. É. E, ô, seu João, o burro que vai na frente, ele não carrega um sino? É o Sincerro. É o Sincerro? É. Eu tenho um pequenininho no carro. É? Quer mostrar o Sincerro pra turma? Vamos lá. Aquilo vai, fala, é bastante, né? Coloca vários, né? O burro vai andando, vai. Aham. Uhum. O burro anda. Tá, mas aí colocava vários desse é, aí. É um peitoral, né? Aham. Uhum. Peitoral tem? Como esse aqui. Aham. Uhum. Assim, com vários, desse, um grande no meio. Tá, e vários pendurados. É, uhum, bonito, coisa linda. E é de, era também de cobre, amarelinho. Ah, era amarelo, de cobre. Era chique. Era mais ainda chique, ainda tem, né? Hoje, o pessoal de Guará ali, Piquete, tem muita traia bonita. Muito, muito, uhum, muito. Ô, seu João, então, eu queria saber, o que, que o senhor fazia quando você era pequeno? Ah, na verdade, hoje não pode trabalhar com 15, 16 anos na roça, tem que trabalhar desde 5 anos, né? É tratar de porco, é recolher bezerro, apartar bezerro. Depois, com 7, 8 anos, já começa a juntar vaca e vai aprendendo a tirar leite. Uhum. E ali. Não... E a escola? O senhor foi na escola? Fui muito pouco. Tem terceiro ano de escola de roça só. Mas seu... Terceiro ano primário. Nem diploma de primário eu não cheguei pra ir. E por que o senhor saiu da escola? Não, não tinha mesmo na época, né? Que tinha, fazia depois do quarto ano que fazia aqui na Santa Bárbara, eu vinha aqui em São Francisco para fazer o oitavo, lá, não sei como nem que falava naquela época. Sim. E eu continuei trabalhando. Mas o que eu queria saber, assim, se foi seu pai que tirou para o senhor ajudar ou foi porque o senhor não quis mesmo? Não. Naquele tempo ninguém ligava muito. Ninguém interessava, né? Ninguém interessava. É, uhum. Ninguém interessava. Escola não era o mais importante. Mas, graças a Deus eu não me arrependo, não. Eu trabalhei 25 anos na indústria, naquele tempo era fácil pegar serviço. Trabalhei quase 25 anos na GM. Uhum. Cheguei a trabalhar com torno computadorizado, fiz uns cursos, sei, no Senai, uhum, e coisas. Não, não fez falta, não, então. Fez uhum. Mas hoje não pode pensar assim, né? Naquele tempo era fácil. Hoje, eu fui lá na GM, fiz uma ficha na terça-feira, comecei a trabalhar na quinta. É. Hoje, para varrer rua, precisa um... precisa um papelzinho, né? É, complicado. Mas e por que o senhor saiu daqui da roça para ir para trabalhar na GM? A situação tá meio difícil, fazer na roça é complicado. Eu tinha um terreninho, minha despesa já era minha grande, porque eu casei, já a coisa começou a pesar. Eu tenho um terreninho pequeno, não dá para viver só do terreno. A lavoura, não dá para viver só da lavoura. Eu plantei, plantar... Um ano que dá bem, tudo bem, você mantém o necessário para sobrevivência durante o ano. Mas um ano que nega, plantou as lavouras, negou, deu chuva, coisa, não deu nada, a situação está meio difícil. Eu fui meio para brincadeira, ver se conseguia um serviço na indústria, lá fiquei quase 25 anos. E com que idade você estava quando você saiu? 28 anos. Ah, você já estava com 28? 28. Então até 28 você ficou na roça? Na roça, é. E você tinha quantos irmãos? Tinha 6 irmãos, 3 homens, 3 mulheres. E o senhor era dos primeiros, do meio, do último? Eu era o penúltimo. O penúltimo? É, só tem um abaixo. Tá certo. E os seus irmãos, o que aconteceu com eles? Ah, um mora lá, aonde fui criado hoje ainda. Ah, um tá lá ainda? É, tá lá ainda. Mas ele vive da terra, não? Não, ele trabalha de pedreiro. Trabalha de pedreiro. É, ele só mora lá? Só mora. Pro lado de Santa Bárbara? Isso, Pedra Vermelha. Tá certo. Então, o senhor lembra o que vocês brincavam quando você era criança, não? Ah, jogava bola e brincava muito, era canoa, sabe essa canoa de tiro coqueiro? Uhum. Deslizar no pasto, é, assim. Quanto mais usava, mais liso ficava. Mais lisinho. Chegar ficava. De tarde, tava frouxo, chegar lá embaixo, levar lá em cima. Uhum. E você... não tinha muito tempo pra brincar, né? Não tinha tempo pra brincar, tempo, quase. Não tinha. Mas era trabalho. Mas era trabalho. Uhum. E com a mãe, só aprendeu alguma coisa ou não? Aprendi a cozinhar, né? Ah, ela foi que ensinou o senhor a cozinhar? Porque quando eu tinha, acho que 8, 9 anos, e meu pai trabalhava, já mexia com camarada de roça também, fazer lavoura e roçar pasta. Na época, comia na... Pra comida da gente. E minha mãe ficou doente, não podia, não saía da cama, fogão de lenha alto assim, colocava um banquinho assim, ela ia falando lá do quarto, eu ia ali explicando e ia fazendo. Então foi por necessidade. 10h30 meu pai vinha buscar almoço, tinha que estar pronto. Uhum. Pra 15 pessoas, 12. Você tinha quantos anos que era? 8 ou 9 anos. 8 ou 9 anos. É. Aí você aprendeu a cozinhar. Ela ia lá, levava pra dar uma provadinha, e falava, mas hoje saiu sargado, outro dia ajeitando, né? Mas na hora dava pronto.
E qual era a comida que vocês comiam, assim, o café da manhã e o almoço? O café da manhã, mas na roça era bolo e fubá, né? Virar de ovo, falava, ovo com farinha. Farinha de milho. Farinha de milho. É. A mistura mais era nos fins de semana, frango caipira, e no, durante a semana é a carne e porco, torresmo. Uhum. E com virado de couve, a comida tropeira mesmo. Vocês comiam carne todo dia, não? Normalmente, nós, graças a Deus, nós era pobre, mas não era aquele pobre que hoje era, mas... Não passava necessidade, não? Passava necessidade, é quase todo dia, era carne, um frango, um torresmo, então uma misturinha tinha. Uhum. Mandioca frita, esses negócios meio rústicos, batata frita. É. Batata frita? Batata frita. Batata inglesa que era? É, batata doce. Ah, era batata doce. É meio grossona assim pra você fritar. Mas fritava no óleo mesmo? Era gordura de porco aqui, não existia óleo. Pois é, gordura de porco. Gordura de porco. Tá certo. Ô, seu João, e vocês que tomavam banho como naquela que tem? A bacia, né? Bacião. Bacião? Mas era gamela ou era bacia mesmo? No meu tempo já era bacia. Já era bacia. Tinha um pessoal que usava gamela, mas dificuldade. Aquele tempo a bacia onde ilumina grande já era carne, né? Na época. Era cara, então, né? Por isso que eu tô falando. Poucos que tinha. É. Às vezes era mais barato pegar o oivo e fazia bacia, abrir, né? Fazia gamela. A gamela, é. É. E o sabão que usava pra tomar banho? Sabão de pedra. Mas a mãe que fazia ou comprava fora? Normalmente fazia pra lavar roupa, esse negócio, sabão de cinza, né? Fazia sabão de cinza. Sabão comprava, já tinha sabão pra comprar na época. Já tinha pra comprar? Já. Tá, mas você lembra da sua mãe fazendo sabão de cinza? Eu lembro. Fazia? Eu ajudava ela a fazer. Fazia de coada, certinho, coada, tudo? Ali a erva de passarinho que falava e... Erva de passarinho? Erva de passarinho. Colocava no fim? Não. Colocava numa lata, punha água quente ali e ia pingando. Erva de passarinho era tipo pra fazer pra coar mesmo, isso, né? Isso, erva de passarinho, mate de mango. Escolava uma lata, colocava uma lata de cinza ali com aqueles negócios e punha água ali pingando embaixo, ia filtrando, porque ela saía de quadro, saía preta. É isso aí que usava para fazer. Aí punha para cortar a gordura. Misturar na gordura, é. E a sua mãe, será que ela usava soda ou ela usava só de quadro? Na época era só de quadro. Só de quadro. É, dava mais trabalho, né? Azeite de mamona ela fazia ou não fazia? Não. Mamona não. Muito complicado. O senhor falou que fazia farinha também, mas é farinha de milho que fazia. Isso, farinha de milho, monjolo. No monjolo? É. Açúcar fazia também, rapadura? Isso, fazia muito meu pai fazer açúcar, rapadura, talhada, rapadura com abóbora, com amendoim. Uhum. E você sabe fazer essas coisas? Sei. É? Mas é desde plantar cana e até fazer o produto. Mas você não mexe com isso mais agora, não, né? Não, não mexo, né? Mas agora eu sei o processo certinho. Agora você só tá... Até que eu compro alguma... Esse dia eu compro uma rapadura de um homem aí, muito boa a rapadura com abóbora, mas a talhada dele... Completamente diferente, ruim pra burro. Aonde que compra aqui em São Francisco? É um cara do Rio do Peixe ali vende. No Rio do Peixe? É. Mas a talhada fica boa, você tem que pôr bastante farinha de mandioca e bastante gengibre, né? A talhada dele tá parecendo rapadura. Uh-huh. É outro processo. Certo, certo. É diferente da sua. É diferente. Uh-huh. O seu João... Aí encerrei madeira também, pegava a tora no mato. E no matão. Você dividia tudo essas madeiras assim. Uh-huh. Qualquer tipo de madeira. Né? Aquilo lá é difícil de serrar, né? Difícil. É. No plumo certinho. Fazia. Pra alinhar ela, fazia uma linha de pó de pilha. Por isso chovia de noite que não saía. O que, que é pó de pilha? Essa pilha de lanterna. Ah, você tirava o pó da pilha? Você fazia ela e ficava como um carvão. Sei. Ah, porque era carvão. A tinta saía à noite com chuva e aquele lá você batia a linha certinho. Uh-huh. Depende da divisão da madeira que serrar. Podia chover à noite que não saía a linha. As ferramentas que usava para serrar, qual que era? É serra, né? É serra. É. E o que falava que era traçador, qual que era? Não, traçador é diferente, traçador de serra. Para serrar? De... Cortar, né? Para cortar a madeira. É uma serra, tipo serra mesmo, mas tinha uma barriguinha assim. Ah, tá. Fiz muito também. É só para cortar? Normalmente o serrador tinha que ter a serra para cortar as tornas, né? Uh-huh. É só corta assim. Tá certo. E a serra, um embaixo, outro em cima. Uh-huh. Nós estávamos falando lá da casa de tomar banho. E banheiro? Vocês tinham banheiro dentro da casa ou era fora? Era fora. Era fora. Era fora. Tinha casinha ou era, casinha. Era no mato? Casinha. Tinha uma casinha. Casinha. Papel higiênico não tinha? Não tinha. Era o que? Espiga de milho, sabugo, folha, o que tivesse. É. Qualquer coisa que tivesse lá. Tá certo. Então tá bom. Seu pai falou, o senhor falou que ele tirava leite também, não? É, tirava leite. Mas mexia com tudo, não. Na roça, na verdade, hoje não, mas o cara tinha que se virar com tudo um pouco, né? Uhum. Mas ele vendia uma parte da produção dele ou ele só comerciava com a produção dos outros? Não, vendia o leite, por exemplo. O leite
fazia queijo, vendia o queijo e trazia leite no ponto também. Lá dava 9 quilômetros, trazia leite no trevo aqui em Santa Bárbara, o leiteiro só vinha aqui no trevo, não tinha estrada. 9 quilômetros, é. Não tinha estrada para cima. Uhum. Mas então vendia um pouco do leite? Já vendia no cooperativo. E assim, dos produtos que vocês faziam? Fazia um queijo para despesa e vendia um pouco de leite. Tá, mas eu tô querendo saber o que ele transportava na tropa dele. Era coisa que ele pegava. Então, aí pegava no sul de Minas, isso foi já antes um pouco. É. Pegava no sul de Minas ali o café e o fumo de rolo. Uhum. Rolo café. Café também? Café. Vou muito café para São José. Uhum. Mas então ele. E na volta, o que, que ele pegava em São José para trazer para cá? O querosene, sal. Se necessário. Trazia para os armazéns de São Francisco. Tá, mas assim, daí assim, comida não, né? De lá de São José não, não trazia. Não. Mantimento só ia pra lá. Tá, e tecido ele trazia também? Roupa, sapato? Não, não mexia com isso? Não mexia. Ele trazia mais querosene e sal? É, na época era. Porque era como vocês alumiavam a casa, era com isso, lamparina de querosene. Na praça, eu me lembro quando tinha aquelas tochas pra rua ali na cidadezinha ali. Depois apareceu um gerador. Aham. Uhum. Até 10 horas da noite, 10 horas acabava. Acabava a luz. É. Aham. Uhum. E rádio vocês tinham na casa de vocês, não? Tinha. Tinha? Rádio. Uma antena, põe dois bambus assim, um fio lá em cima. Aham. Uhum. O que você escutava na rádio? Moda de viola, né? Sertanejão. É. E alguém na sua casa tocava alguma coisa, não? Missa. Missa também? Missa. Eu tinha um irmão que cantava. Uhum. Inclusive tem uma música que eu vi no Revelando São Paulo, o Amarildo, não sei se você ouviu falar, conhece o cara. De muito bom, lá de Lagoinha. Conhece ele. Cantou uma música lá e era meu irmão. Eu fiquei com curiosidade e perguntei pra ele. Autoria de quem que é essa música? Ele sabia? E ele falou, é autor desconhecido, é compositor. É, autor desconhecido. Falei, pelo meu irmão que fez isso aí. Olha. Daqui a 200 anos. Você lembra declamar um pedacinho dela ou não? Ah, não sei, é meio complicado. Chama daqui a 200 anos? É. Feijão já nasce cozido, galinha põe ovo frito, é um negócio meio tudo. Estamos encadeados no outro. Daqui a 200 anos vem essa coisa. Eu vou ligar para o marido e pergunto para ele. Pergunto para ele. É. Eu converso com ele de vez em quando. É autor desconhecido. Uhum. Eu não. E o senhor nunca arriscou tocar nada, né? Não, não. Então é filho que toca. Até um coral de igreja. Ah, tá. Mas não sertanejo. Sertanejo. Nem... Ah, sertanejo. É, toca viola mesmo. Uhum. Tem um coral sertanejo. Ela toca bem. Legal. Então, até 28 anos, o que, que o senhor ficou fazendo? Porque tem muita. Eu casei com 20 anos. Depois aí, vivi mais 8 anos depois de casado. Tirava um leitinho e fazia lavoura, eu roçava pasto, né? Na roça tem muito, muito o que fazer, não... Trabalha muito. Quarto na roça que não trabalha. Ah, você fez tijolo, olha lá. Fiz tijolo, casas mais velhas de Santa Bárbara, tudo foi eu que fiz tijolo. Fiz tijolo, serrei madeira, enxada, foice, tropa, machado. Dinheiro nunca tive assim, sobrando, mas trabalhei muito. Tá. Então, o senhor falou que casou com 20 anos. 20 anos. Como que é o nome da sua esposa? Lourdes. Dona Lourdes. Seu João, como que o senhor conheceu a Dona Lourdes? Ah, era meio vizinho, né? Era pertinho? Perto. Aham. Uhum. E aí, como é que interessou? Foi ela que foi chamar o senhor? Opa! Se quiser parar, pode parar. Não tem problema, depois a gente corta e interrompe. Ah, de fora. Bom dia. Bom dia, tudo prazer, bom? Chico. Opa. É, Campolim, né? Eu precisava de dois avôs seu. Se tiver a correia maior, eu ia trocar dessa aqui. Deixa eu rebolhar o rabo da frente. Muito rabo. Quer ser mais tarde? Fazendo uma entrevista. Tá, vou dar uma volta pra montar. Não, não. Monta aí, isso. Daí aparece no filme. É, que isso? Deixa mais rápido. É nada. Vai, Chico, o primeiro meu. Não, ele disse que veio de São Paulo. O seu João só mexe com isso também? Você vai dar um jeito no rabo dela ou não?
Vai? Vai. Ah, então, podia ver o senhor fazendo isso. Pode? É. Mas o senhor quer fazer agora? Pode ser. Pode? Então pode. Vamos, já aproveita aí. Vira pra cá, pra não ficar muito no meio da rua. Pra ficar na sombra também, né? Aqui. Não, depois que pra não ficar muito na rua, né? E aí passa pro carro. E acabou pra cá. Como é que o senhor faz com o canivete? É. É partir muito rabo. Muito rabo. Eu vi lá ontem, eu falei, se eu pegar essa régua, eu vou mandar... Muito rabo é ruim pra enroscar nas coisas, é isso? É, então. É meio feio. Cada um tem um gosto, né? Muito rabo demais. Mas tem que ser grande o rabo dela, porque ela é grande. Ah, não, mas é muito rabo. É, tem muito pelo, né? É da coisa, vem do céu. Muito grosso. Ah, mano, tem que fazer mansinha, ferrou lá, ferrou de ontem lá. Tem medo, pra abusar não, hein? O senhor Chico, o senhor trouxe aqui pro seu João fazer isso, porque o senhor não sabe fazer? Não, ele veio para negócio esse dia e ele mexe com sola. Ah. Aí eu queria também que ele aumentasse um pouquinho aquela... Ah, tá. Ela... Não, mas eu tô falando de aparar o rabo. Não, eu também faço também, mas eu não... Ele faz melhor. Ele entende mais. Ele entende mais, tá certo. Ele entende mais, então é... Deixar comendo o rabo, isso é melhor. Ah, vai negociar então. O senhor nunca viu fazer isso aqui? Não, isso não. Eu já vi cortar a crina. O que faz a rédea? Eu ia perguntar mesmo o que faz com o pelo. Só que essa aqui é a crina. Fica a mesma coisa, mas fica áspero o rabo. Uhum. Fica macio, tem que ser de crina. Tem que ser de crina. É. Pode ver, passa a mão pra você ver. Esse aqui é massinho. Uhum. Fica do rabo, fica mais áspero. Ah, é mais grosso o pelo. É. Tá certo. Vai desse ano, vai. Mas você vai aproveitar isso aí, não? Não vou. Ah, esse aí pra fazer tem que ser só desse aqui. O cara vai fazendo assim, vai... O cara tem que ter a mãe também, não é qualquer um que faz. Faz as cordinhas assim, vai indo, vai rolando um pau e vai indo pra trás. Antigamente fazia a rede com isso aí? É, faz ainda, né? Faz porque ainda. Aqui não tem quem faça, mas tem gente por aí que faz. Então isso aí vai jogar fora? Eu vou guardar ela, não interessa. Entra, Chico. Hoje mesmo arrumo certo, dentro aí. Aí a tarde eu bordo aqui então, pego então. Aí a tarde eu bordo. Tá. Estou fazendo uma entrevista. Então vamos lá continuar a entrevista. Ô, seu Chiquinho, depois eu posso ir lá procurar o senhor? Pode. Oi, que hora? Ah, não, pode ser, não precisa ser hoje não, estou morando aqui na Estrada Saboia. Eu vou ficar uns meses aí. Ah, então uma hora nós encontra. Uma hora nós encontra, é. Eu só queria saber se o senhor tá de acordo, porque é pra contar a sua vida, igual eu tô perguntando dele aqui. O pai dele foi o tropeiro nato. É? Então. Foi o herói daqui. Uhum. Seu Chico. O pai também era Chico, o seu? É, o pai era. Chico Lira. É, famoso. Trabalhou muito com tráfico. Aham. Foi com 89 anos, né? Os 3 dias antes estava andando a cavalo ainda. É. Uma semana, né? Mas aí é bom, né? Ele tem uma foto na mula que tá com o chapéu assim na. Não sofreu muito, né? Uma semana antes. Aquela foto que ele tirou ali, né? Tá com o chapéu assim, parece que tava despedindo. Da mula branca, né? Mula branca. É. Então, seu João, eu tava perguntando como que o senhor conheceu a dona Lourdes? Como que era naquele tempo? Era meio vizinho, né? Mas então, mas como que era namorar naquele tempo? Era diferente, né? Fim de semana, né? De semana só. Mas o que podia fazer naquele tempo, quando estava namorando? Quando diz o caipira, prosear só. Prosear? Mais nada? Mais nada. Nem pegar na mão? Não, é difícil. Conversar. Não, é, antigamente falava prosear, né? Prosear. Meu pai via, vem batia na gente, né? O pai via e se batia, né? É. Mas e aí, como é que foi pedir em casamento? Tinha um ritual também, né? Ah, tinha que falar com os pais da gente, né? Como que era? Pedir pros pais, se podia. Você tinha que pedir pro seu pai também? Também. Ah, não era só pro pai dela? Não, respeitava, né? Aham. Uhum. Se podia casar já, se autorizava. E como é que foi o casamento seus? É, naquele era simplesinho, né? Ah, casou aqui na igreja? É, nessa igrejinha de cima ali, na igrejinha antiga ali. Tá certo.
Mas aí teve festa, alguma coisa ou não? Ah, teve um almoço, né? Teve um almocinho? Um almocinho para os parentes mais chegados, né? Tá certo. As pessoas, né? Ô, seu João, antigamente, o senhor falou que tinha um rádio, né? Mas assim, o povo conversava muito à noite, né? No fogão. O que eles contavam? Ah, contava causa, mas era assunto de serviço, né? Mas era assunto de serviço. E eu não cheguei a participar também. Dizem que a região nossa que era meio fraco disso. Onde fazia lavoura bastante, lavoura de fumo, de rolo, passava a noite inteira instalando fumo e contando causa. Uhum. E bebendo quentão, uma pinguinha quem gostava, e comendo. Uhum. Isso que era bonito. É. Não tava amarrado, mulherado, para instalar fumo. Isso aí você não participou? Eu nem sei como funciona, né? Não sei também. Você não participou disso aí, não? Não participei, não. Tá, mas e sim, e os causos? Só escutava, né? É, escutava, todo mundo escutava. Não ficou nenhum na sua cabeça? Não lembra? Ah, não lembro. Nem de assombração, nada? E o senhor não viu assombração? Nunca viu? Nunca vi. Andei com tudo quanto foi hora de noite, a cavalo, sozinho, nunca vi nada. Por que será que o senhor nunca viu? Não sei. O senhor pedia proteção ou não? É, lógico, né? É? Fé em Deus e fazer oração, mas nunca vi. Mas tinha oração? Um abuso assim também, né? Uhum. Tem um amigo meu que é pai do já faleceu também. Dizem, tem um lugar em Minas, ali na divisa de São Francisco com a Caraci ali. Morreu umas 7 pessoas num pedacinho curto ali, disse que tinha um negócio que puxava lá. Esse amigo nosso vinha lá de Minas de noite, com uma lua clara, e eles viam sendo barranco assim, pra ele era um gambá. Uhum. Que deu uma guascada assim com o reio, não viu mais nada. Ele não chegou em casa, outro dia foi procurar ele, acharam ele umas 9 horas da manhã, no meio de um espinhadeiro de ranha-gato, que fala, o ranha-gato puxa a pessoa ao contrário, sem poder sair daquele espinhadeiro. Olha. Não sabe como que ele foi parar lá. Lenda não é, porque o homem não era mentiroso. Uhum. Os filhos dele foram procurar ele, aprovava isso aí. Sei. Provável que foram buscar ele, estava no meio da espinhadeira, deu trabalho para tirar ele. Uhum. E a égua sumiu pro mato, o burro, não sei o quê, deu trabalho para achar. Então. Não sei o que significa. Porque eu nunca vi, mas também nunca abusei também, né? Uhum. O pessoal falava. Eu nunca abusei de ninguém. Mas então, durante a quaresma, não tinha umas coisas que... Então, eu não podia tocar viola, desafinava a viola, guardava a viola, guardava até num saco para pendurar na parede. Descarregava a espingarda, não podia caçar. Não podia caçar. É, essas coisas assim. Então, quando eu ficava doente, o seu João, o que fazia nesse tempo? Normalmente, mais remédio caseiro e farmacêutico, né? Tinha uns farmacêuticos bons na época. Aqui hoje, em São Francisco? São Francisco é muito farmacêutico bom, né? E o que eles davam de remédio? Ah, não lembro. Era remédio de farmácia, eu não lembro, né? É Monteiro Lobato, tinha um farmacêutico muito bom. Monteiro. Farmacêutico parteiro. Eu ia buscar ele, várias vezes eu fui buscar ele a cavalo em Monteiro para fazer parto. Uh-huh. A cavalo lá em Monteiro Lobato. Como que era o nome dele, você sabe? Josué. Ah, o Josué. Josué. Depois ele foi lá para Santana, esse tal Josué. Isso, Josué. Mas e assim, dos remédios antigos, o que o senhor lembra? Ah, dava umas coisas que ele tinha, porque tinha muito verme, né? Falava bicha, tomava um vermífugo, então ele tomava o biotônio de Fontoura, não sei se existe hoje ainda. Mas vermífugo, qual que era o vermífugo? Ah, não era lembro. De farmácia? Era de farmácia, já não. Tinha remédio de farmácia. Mas e esses caseiros, assim, das plantas, assim, pegava de planta do mar? É, erva Santa Maria, hortelã, erva Santa Maria. Minha mãe fazia isso. Isso era para verme? Para verme. Uhum. E depois comprava o biotônio de Fontoura para reforçar, né? Reforçar a criança, porque ela tava fraca, né? É, tava fraca. Diz que ajudava, né? É. E era gostoso? Era bom? É, gostoso. Não, eu também tomava esse escondido do pai e da mãe. Não sabe que existe ainda? Eu acho que existe. Existe, sim. É. Só procurar naquelas farmácias que existe, sim. Ô, seu João, e dor de dente, como é que fazia? Ah, eu não me lembro. Normalmente eu dava dor de dente e inchava o rosto. A pessoa passava um negócio quente e amarrava um pano, assim, né? Chá de folha de laranja. Chá de folha de laranja. Fazia bochecha com folha de batata, né? É. Foi de batata doce? Uhum. O senhor lembra da taioveira, aquele leite da taioveira que botava no dente, assim, que botava com muita dor de dente? O senhor nunca ouviu falar? Taioveira eu nunca vi falar, eu acho. Que caiu o dente até, parava a dor, mas caiu o dente. Matava tudo Porque ali. Porque né? Mesmo. E cortar cabelo, quem que cortava? Ah, tinha um vizinho meu lá, esse dia mesmo estava comentando. Até tem na carteira ali, pega na carteira, mostra pra ele. De semana, fim de semana, ele punha as ferramentas no bolso. Sábado, domingo, dia santo, saía cortando o cabelo, todo mundo, de graça. Nunca cobrou. Ah, é? Nunca cobrou? Nunca cobrou. Que legal. Eu cortei cabelo até os 28 anos, até eu embora pra cidade, eu cortei cabelo com ele, desde moleque. Você só tem a foto dele aí? Tenho. Ah, vamos ver. E a minha também, com 15 anos.
Ah, essa é a sua com 15? É. Tinha até cabelo. Nossa, era bem diferente, hein? Que lugar que é esse aí, seu João? Foi na Sala dos Milagres, lá em Aparecida do Norte. Ah, isso era Aparecida. É. O senhor comprou essa foto lá deles, então, né? Não, foi tirado mesmo. O senhor tem mais foto antiga, não? Tem muita foto aí. Tem? Ah, desses tempos, assim, antigo. É, desse. Quem que é esses aí? Eu também e dois colegas. Ah, vamos tirar, vamos mostrar. Qual que é o senhor? É do meio? Aqui. É o da ponta direita lá. Mas o senhor achou do barbeiro, não achou? Não, vou achar, tá aqui. Ah, tá aí. E meu pai e minha mãe. Ah, o pai e a mãe. É. E quem que tá no meio, senhor ou não? Eu. Isso aí é lá na Santa Bárbara? É Santa Bárbara. Legal. Pronto, já tirei. Achou o barbeiro? Semana inteira cortar cabelo, né? Fim de semana. E a sábado, domingo, cortar cabelo o dia inteiro. Esse contando causa, já almoçava, jantava, contava a causa até uma hora da manhã. Ele não pousava, ia embora de madrugada, podia estar chovendo, não pousava na casa. Ele não pousava na casa dos outros. Como era o nome dele? Sou Joaquim Salvador. Mas ele era do bairro dos Martins lá, não? Não. Sempre foi na Santa Bárbara, no Rio Vermelho. Isso aí é lá na casa sua, não? É. Você tirou essa foto? Isso, morreu o solteirão. Morreu o solteirão. E como é que o senhor tem essas fotos aí? Quem tirava? É um amor de pessoa. Ah, a gente tinha uma maquininha, eu acho que esse aqui foi eu mesmo que tirei, até era a maquininha que eu tinha. Você tinha uma maquininha então? Tinha. Ah, que chique, hein? É. E benzedor e benzedeira, vocês não levavam? Família tinha, sua? Tinha. Mas tinha, sua família um levava? Bom na se chamava João Barba. Uhum. Então, uma filha minha que tinha bronquite, né? Bronquite, né? O João Barba. O João Barba dava remédio. Ele dava remédio para várias doenças, mas ele dava... Ah, dava para todo tipo de doença, mas um bronquite não tinha, o médico, na verdade, o médico não cura bronquite mesmo até hoje. Né? Alergia. Mas ele benzia também. Ele benzia também, ele benzia e dava um remédio. Aham. Que eu não posso falar, né? Por quê? Não, falando, eu falar... Pode falar. Falar que coisa para ele, atrapalha? Não atrapalha. Não, eu vou fazer dar almoço ali, não é para filmar, não. Ele mesmo aí. Eu já ia pedir pra filmar a senhora também. Não posso. Hoje não. Deus me livre. Outro dia a gente faz então, a senhora? Eu não sou muito chegada a essas coisas. Ah, então tá bom. Eu sou ele mesmo. Então tá bom. Então, mas ele era muito bom. Aham. Mas ele fazia remédio também? Ele dava um remédio temperado e... Já caiu a unha. Passava uma colher pra pessoa tomar de hora, mais ou menos isso aí. Uhum. Até teve um amigo meu que... Vai lá. Mas a fé também, né? Um amigo meu foi buscar o remédio para a mãe dele, a irmã dele, tava queimando de febre com o cataforo na época. Não tinha que cortar essa febre. E o pai dele mandou ele buscar remédio para a irmãzinha, ele foi, mas escureceu e ficou com medo. Né? Chegou lá no rio, pegou uma garrafa de água, que levava a garrafa para temperar o remédio, né? Pegou uma garrafa de água, falou, isso é para tomar uma colher de óleo, não é para beber água fria, não sei o que, não sei o que. Sarou, menino. Eu já escutei essa história, a viu? A fé. É a fé que cura, né? É, ele passou as dietas de lá, mas na verdade ele inventou tudo, né? Ficou com medo de desconhecer no caminho. Tá certo. Ô, seu João, a gente tava falando agora há pouco, não tava gravando, das crianças trabalhar, né? Conta um pouquinho como que era, assim, o jeito seu lá na casa sua. Ah, que por como se diz, pra... Era de não sei como que fala, a natureza já era diferente, né? Criança na roça, mas já cresce fazendo qualquer coisinha, ajudando as meninas, ajudando a mãe, os filhos ajudando o pai, e vai aumentando o serviço, e vai indo. Eu ia na escola, voltava, serviço de novo, e graças a Deus não era, de hoje se fala serviço escravo, não é escravo, lógico, deve ter por aí, pro lado do norte, sei lá, coisa. É uma outra coisa, né? Uhum. Mas eu acredito que trabalhar não mata ninguém. Eu trabalhei desde 5, 6 anos, até 28 anos na roça, aí quase 25 anos na indústria. Faz 18 que eu aposentei e eu não paro? Eu não morri ainda? eu não estou trabalhando, estou passeando. Uhum. Eu trabalho com pintura, pintura era, pego pintura por aí, eu trabalho com cerro de arreio, ferro, cavalo. Agora eu parei de ferrar um pouco, porque tudo me arrebentava. Uma hora tem que parar mesmo, né? Uhum. Tudo arrebentado de Nossa! De ferrar cavalo bruto e coisa. É, isso aí foi coice? Foi. Faz mais de 50 anos que eu ferro cavalo. Uhum. Eu domei cavalo. Faço tudo um pouco. Eu não paro. Quando não estou trabalhando, estou passeando. Uhum. Né? Mas mesmo trabalhar não mata ninguém. Com quantos anos você está?
Eu fiz agora dia 11 de agosto, 69. 69, né? É. Você falou que nasceu em 48, 48, né? 48, é. Então, como é que é a sua saúde, seu João, fora essas quebradeiras aí que você tem no corpo? É, problema de coluna, esses negócios machucados, não é. Isso aí não conta, é. Espero, né? Quebrei três vezes. Aqui tem uma plaquinha aqui, tem um pino grosso, mais dois parafusões aqui. Depois quebrei aqui, depois quebrei aqui. É. Isso não é doença. Eu não tomo remédio pra nada. Não toma remédio? Não. Eu tomava um comprimidinho para colesterol. Eu fiz o exame, tinha acabado o colesterol, o médico mandou tirar. Largou a mão. Não tomo nada. Mas por que que o senhor acha que o senhor tem essa saúde? Porque são 69 anos, é uma idade que o pessoal na cidade já está tomando remédio. Vai bebida. Eu nunca bebi. Nunca consegui beber. Nunca? Nada, nada, nada. Nem cerveja eu não consigo beber. Mexo com evento o tempo inteiro, sempre mexia com os caras meio pingaiada, noite sem dormir, noite inteira, dia inteiro, pego outra noite de novo, nunca... Nunca bebi, nunca. Cigarro? Eu fumei um pouco, uns tempos, parei também. Mas pitava, é fumo de rolo ou era cigarro? Fumo de rolo. Fumo de rolo. É. Tá. Também não era aquele viciado assim de coisa. Parei também. E as comidas, o senhor come alguma comida especial ou é não, o que tiver? Eu gosto de comida boa, né? Sempre como pouco. Ela vem aí, eu como pouco, mas sempre gostei de comer bem. O que é comida boa? Explica aí. Bem é um feijão com a gordura de porco, um arroz e uma carne. Sempre eu gostei de comer bem. Essas comidas rústicas, né? Sempre como pouco. Mas aí, não fui de comer muito. Mas você ainda usa gordura de porco aqui, não? Usa ainda. Mas já... E a dona Lourdes, ela cozinha com óleo de soja também, não? Nem que seja o arroz, o feijão sempre faz com gordura. O feijão é sempre... Só o arroz a senhora faz com óleo? Só arroz. Ah, tá. É couve, ovo, tudo feito com gordura de porco. E quando vai fazer um bolo, dona Lourdes, como que faz? O bolo? Eu faço com manteiga. Ah, o bolo só vai com manteiga. É, não é margarina? É margarina. Ah, então é margarina. Já é mais difícil também, manteiga pura. Fala manteiga, mas sempre é, mas não é, né? É. O bolo de fubá é feito com óleo. O bolo de fubá é feito com óleo só? É, com óleo. Senão com gordura de porco também. É, eu toda vida comi pouco, mas sempre gostei de comer bem. Meu. Tá. Mexo com muita comida também, a forte. Comida é comida muito forte. Ok. Seja, na verdade, a comida tropeira é uma comida forte, né? É forte. Eu mais ou menos pego aquele esquema. Eu como de tudo, mas como pouco. Uhum. Eu como qualquer hora da noite, como, vou dormir, nada. Ah, não faz tem mal. Problema de horário? Não tem problema de sono, nada. Mas, São João? O tempero também é simplesinho. É no bar. O alho só, o monte, se for mais uma carne, uma pimentinha do reino só para dar um gostinho, um cheirinho só. E seu tempero alho só. É alho? Alho só. Alho, sal e quando eu faço bastante carne nos eventos para ir, um pouquinho de colorau para dar uma corzinha só. Uhum. E é bem simplesinho. É. É. Só isso. Só isso. Ô, seu João, o que o senhor atribui à sua saúde? Porque o senhor é uma pessoa muito viva, né? A gente conversa com o senhor, parece que o senhor tem menos de idade, né? Não sei. Agradecer a Deus, né? Eu acho. A dona Lourdes está falando que o senhor anda muito. Eu ando muito. É. A cavalo, a pé, eu não paro. Só não para. Eu levanto 6 horas da manhã, tá de tomar banho 8 horas da noite. Trabalhando, passeando. Uh-huh. Não tem serviço, coisa, eu pego burro. Uh-huh. Almoço na casa de um, tomo café na casa do outro. Mas o senhor dorme aqui quantas horas? Que horas você vai dormir? Aí eu deito bem cedo. Dormi e dorme bastante. Dormi bem. Dorme muito mais do que eu. 9, 10 horas e acorda cedo com ela? Mais ou menos? Não, eu acordo 5 horas, estou acordado. 5 horas já está acordado. Se eu for levantar 4 horas da manhã ou 3 horas, eu nunca usei despertador. Eu também no GM 25 anos, levantar 10 para as 4, eu nunca usei despertador. Não. Eu sou bom, o relógio fazia pip, eu já estava esperando para levantar. Ah, eu sou bom para dormir, mas sou bom para acordar também. Se eu deitar tá pensando que eu vou levantar 4 horas da manhã, eu levanto mesmo. Acorda mesmo? Acordo mesmo. Aham. Uhum. Ô, seu João, e daqui para frente, assim, o que, que o senhor imagina que vai ser a sua vida? O senhor tem alguma coisa que o senhor quer realizar ainda? Ah, não tenho. Meio fim de carreira, né? Fim de carreira? O povo tá vivendo até 100 anos, o senhor tá nem chegou nos 70 ainda. Não, mas já não é mais aqui, mas não tem comparação. Tá, mas o senhor não tem algum projeto ainda? A vontade ainda? É boa de fazer muitas coisas, mas o físico não aguenta, né? Mas o que é a vontade? É fazer o que o senhor quer fazer? Não, digo assim, que a gente fazia. Eu carregava um burro, eu trabalhava com tropa. Um saco naquele tempo era, hoje o saco é 50 quilos, naquele tempo era 60 quilos, que a carga de um burro normal é 120 quilos, uhum. 60 cada lado. Pegava um saco de milho, um saco de arroz, carregava tranquilo 60 lados, hoje 50 quilos precisa repartir no meio. Uhum. É, a gente sente que a força não dá mais. Uhum. E esse povo que está vindo aqui, porque você acompanhou a cidade de São Francisco, só tinha o pessoal daqui, né? É. Agora veio um monte de gente de fora, né? Então, para nós que vive aqui, tá ruim, né? O senhor acha ruim isso aí? Ruim.
Por quê? Explica para nós. O pessoal do lugar perdeu a identidade, né? Não tem direito a nada. O pessoal de fora vem, faz tudo o que quer, do fora não pode fazer nada. Uhum. Aí para a roça, por aí, tem lugar, o cara vai fazer uma casa pro filho que casa morar, já vem, já embarga tudo, o cara não pode fazer mais o de fora, vem e paga morto e faz mesmo, derruba a árvore, derruba, faz por cima de rio e faz mesmo. É complicado. Então quer dizer que pro pequeno tá ruim? Tá ruim, pro pessoal do lugar tá ruim. Tá ruim. Tá ruim. Não, não pequeno, geral, pros caras que mexem com gado, essas coisas, tudo. O pessoal da roça, você tá falando? É, da roça geral. Tirou liberdade, né? Muita coisa que não pode fazer e os pessoal de fora faz. Tá certo. Uma coisa da água, reclama que é mato, sei lá. Onde eu morava na Pedra Vermelha ali, fazia lavoura de um lado e pasto do outro, não tinha mato. O rio dava quatro tantos de água, até hoje passava com o rio por aqui. Hoje tem mato dos dois lados, você passa com um sapatão, tem lugar que você não molha o pé. A água diminuiu então? Diminuiu muito, muito, muito. Mas por que eu acho também? Tem uma mina lá, dá uma polegada de água. Os caras põem uma caixona lá, tacinha de cano. O que não vai pra fossa, passa o tempo da seca lá, tá aguando grama. Enchendo de piscina. Enchendo de piscina, aguando grama. É pessoal de fora, o nosso não faz isso. Né? Uhum. E esse combate que foi escuro do caramba, que a água tá acabando. Mas o culpado não é o pessoal do lugar, eu acho. Sei. E o eucalipto abraquiário, você não acha que tem parte nisso? Também. Ali puxa água pra caramba o eucalipto. Uhum. Muito. Então, eu tinha um terreno do meu cunhado aqui na Santa Bárbara, hoje é de um cara do cartório ali. Era um brejão. E na época nós plantamos o eucalipto, lá meu cunhado plantou o eucalipto, secou, acabou o brejo tudo. Vai de uns tempos atrás, o homem lá cortou o eucalipto tudo, vai lá. Saiu água de novo, tudo que brotou, aquela nascente, tudo. Quando era eucalipto não tinha nada mais. Uhum. E a braquiária também puxa muito. Mas ele destocou o eucalipto ou não? Não, não. Cortou normal, né? Fez morão e acabou ali. Uhum. A água brotou de novo, lá no Afonso do Feijão. Tem água pra todo lado lá de novo. Quando era eucalipto tinha acabado. Tinha acabado, né? É uma chácara pequenininha, era pouco eucalipto, mas a mina que tinha acabou tudo. Uhum. Hoje vai lá, tem água pra todo lado. E os pessoal que tem estudo não acredita que o eucalipto não puxa água. Uhum. Mas o caipira tem muita coisa que não depende do estudo. Pela a sobrevivência, vai aprende as coisas, entendeu? Uhum. Concordo com o senhor. É. Acho que o caipira é bobo, não sabe nada, mas tem muita coisa que tem lógica. Ô, seu João, a roça hoje, dá pra tirar dinheiro da roça? Dá pra viver da não roça? Não dá, não dá, não dá. Não aqui dá? Aqui na região nossa, não dá. Por que que não dá? Assim, quando o senhor fala que não dá, o quê? Não dá pra tirar um leite, não dá pra fazer uma lavoura, aqui, é isso? Aqui tá difícil, tá muito difícil. Né? Porque você vai, a terra você tem que arar, preparar pra plantar. Você vai arar a terra pra plantar, já vê o pessoal do conto, já embarga, já não pode fazer. Já, é complicado. Sim. Você fala que o pessoal perdeu a liberdade. Tá, mas assim, vamos ver outras alternativas, assim. Não dá pro pessoal, por exemplo, criar uma abelha, cogumelo, lidar com turismo. Ter as vaquinhas lá, mas levar o turista ali para tirar um leite para ver como é. Ah, até pode, assim, mas dá. Já é outra, sei lá. Não é mais. O pessoal rústico da roça já não. Ele não faz não isso. Não funciona isso aí, não faz. Não faz, já né? Não tem a manha, né? Todas as coisas você tem que fazer a. Tem que. Mas você acha que ele não tem a manha porque ele não quer ou porque não é do jeito também, dele? Né? Não leva jeito mesmo. Não leva jeito. Se o senhor tivesse que fazer isso... Ah, eu não faço. O senhor não ia fazer? Não funciona pra mim. Não funciona? Não. O senhor prefere manter o esquema... Se eu pudesse ter um lugar pra me tirar um leitinho, fazer um queijo, cuidar do meu gadinho, meus cavalos, eu queria. Um lugar meu. Entendi. Até que a despesa pouco hoje, se o cara tiver um terreninho dele, um terreninho bom, um gadinho dele, dá pra sobreviver. Quanto queijo que você faz, você vende, né? Um queijo bom, aí não tem quantia. De um leitinho, fazer um queijinho, fazer... Tem um amigo meu que no Rio Preto, seu João Vilela, faz nozinho, faz mussarela. Ainda dá ainda. Ainda dá. É o que eu sei fazer, né? No caso. Vamos inventar outra coisa que eu não... Que não tem a manha. Não. Quer dizer, o que o senhor está falando é que pro caipira mudar agora é muito difícil. É difícil. Não tem como. Os pessoal da cidade... É mais provável que eles façam essas coisas. Porque também o pessoal que tem bastante terra por aí, o que não vendeu, deixou menos, vendeu o gado tudo que tirava leite, alguma coisa, faz duas, três casinhas de aluguel, não quer nada mais, dá muito mais do que 50 vacas de leite, duas casas Entendi. De aluguel. É.
Então ele arrumou renda muito de serviço, é. Quem foi mais esperto arrumou renda de outro jeito. É, tá tranquilão lá, não tem problema de receber, os caras depositam dinheiro todos os meses, às vezes passa um mês aí na casa ali, pessoal de fora que aluga aí, é pra gente que tem dinheiro. Tranquilo lá, o cara dá mundo, põe de faca pra quê? Vai pagar camarada por causa da pasta, camarada é caro, já não tem camarada que trabalha em roça mais, difícil. Acabou que pega no pesado. É complicado. Faz duas, três casinhas de aluguel, dá mais lucro do que a fazenda inteira. É verdade. É. Ele vai virando mato. E vai virando mato. É. E onde que nós vamos parar, seu João, desse jeito? Você já imaginou como que vai ser o futuro, não? A sua cabeça? Mas ainda bem, porque esse dia eu tinha comentando em casa aí. Ainda bem que tem gente que gosta daquilo. Tem caboclo que só sabe fazer aquilo, né? Tira leite, dá prejuízo. Aqui não, que coisa, mas tem região aí. O leite diz que não dá lucro, mas tem os bezerros e coisas, ele sobrevive daquilo. Ele costumou, ele não sabe fazer outra coisa praticamente. Mesmas coisas desse pessoal que faz muita lavoura fora daqui. Dá prejuízo, a chuva, a pedra, vende terreno e gasta dinheiro para pagar o banco, dá prejuízo, o outro ano planta muito de novo, planta mais ainda. Quer dizer, e se não tivesse esse pessoal, como que nós fazíamos? O cara gosta, dá prejuízo, mas planta de novo. Ele sabe fazer aquilo e gosta, né? Eu acho que isso, eu desisto, não quero mais, o outro desisto, não quero mais, aí eu comer o quê? Né? Eu penso aí. Eu gosto de fazer aquilo, gosto do que faz. Isso não tivesse esse pessoal. E o senhor, seu João, o que, que o senhor gosta? Ah, eu gosto mesmo, eu gosto de mexer com um cavalo e não mexo porque eu não tenho terreiro assim, um gado, né? Um gadinho e eu faço uns bicos de pintura, eu faço conserto de cela, mexo com... O senhor faz conserto de cela também? Faço. Aonde que o senhor faz? Embaixo tem uma oficininha aqui embaixo da casa. É, a gente pode ir lá ver agora? Pode. Vamos lá? Se não for atrapalhar o senhor, não sei se... Vamos lá. Tem uma bancadinha ali, tem minhas ferramentas ali, ali eu... Posso deixar minha bolsa aqui? Pode. Ninguém mexe aqui não, né? Tem dia que eu fico até 10 horas da noite. Tem que esperar um pouquinho, coisa o cachorro. Ah, o cachorro tem. Bravo. Tem. Dessa Arthur, dois. Ele é bravo? Não é bravo, mas estranho. Sola, o couro curtido. O seu Chiquinho não tinha pedido pro senhor fazer alguma coisa? O senhor não quer fazer agora ou o senhor vai almoçar, depois eu volto aí? Como é que é? Eu queria filmar o senhor fazendo isso. Posso fazer. Vai fazer agora? Posso fazer. O senhor sabe como curte ou não? Não, conta pra nós como que é. Leite, casca de argita e pega, já ouviu falar pedra úmida? Já. Pedra úmida, casca de argico e leite. Mas a pedra úmida é coisa de vulcão, né? Tem, é. Tinha que comprar de fora, né? Comprar, até que não sei aonde que compra hoje. Primeiro eu tive que achar na farmácia, hoje não acha mais. Hoje pacotinho assim, mas não tem como que fica caro, né? Fica caro, né? É, tem que comprar de quilo. Mas a casca do angico é qualquer angico, não? É. E era leite, casca de angico e pedra úmida. Pedra úmida. E aí quanto tempo que tinha que deixar isso aí, né? De molho? Deixar uns 15 dias de molho. 15 dias? É. Aí você vai tirar a parte do metal, né? É, tirar a fivela. Tem dia que a gente fica até umas 10 horas da noite aqui mexendo. Esquece da vida. Faço conselho de arreio, travessão de arreio, faço lorro, faço barrigueira. Ô, seu João, e teve alguém que quis aprender com o senhor aqui? Já não? Não. Ninguém veio aprender aqui? Ninguém. Mas tem mais gente que faz essas coisas aqui? Tem. Eu fosse meio útil, a gente trabalha bem melhor, né? O Sonaro faz melhor que eu. Sonaro trabalha com isso, né? É. Tem o senhor, o Zé Teodoro também? Zé Teodoro. Patrocinado, eu adoro, né? E muito bom. Isso aí você já consegue terminar agora, já, né? Já. Posso já.
faço ele depois do acabamento. Essa, isso aí que o senhor está fazendo chama o quê? A correia? É, a correia. E aí para conservar isso aí, o que, que vocês passam no couro? Hoje a gente compra um óleo mocotó, mas o melhor mesmo é sebo. Sebo? Sebo de boi. Sebo de boi? É. O senhor Nardo tava falando que o melhor sebo que tem, que ele usava, é aquele que fica em cima do rim do porco. Isso. É esse mesmo? Do boi, é. Do boi não, ele falou do porco, eu acho. Não, do boi. Então acho que ou ele se enganou, ele falou. Ele se enganou, o senhor que enganou, é do boi. É do boi. O melhor mesmo é o sebo de carneiro. Carneiro. É que dá muito pouquinho, né? Não tem como. Sebo de carneiro é o melhor que tem. E vocês tinham carneiro ou não tinha? Vocês compravam? Não tinha. Comprava, né? Comprava. Ou não? Ah, pouquinho assim eu não cobro, né? Quando é pouquinho, não. Pra trocar uma transmissão de areia, um negócio que já gasta mais cor, coisa, né? Cobra. Aí cobra. É. E pra ferrar o cavalo, seu cobra? É, eu cobro 40 reais, mas o tumba aqui cobra 60. É o burro meu é meio bruto, o fio ali, o rapaz tá. Ferra pra mim, 60 conto que eu pago. Mas aí a pessoa que dá a ferradura, né? Não, não, não. Só a mão de obra. É só a mão de obra. É. Então tá bom, vocês não vão atrapalhar que tá na hora do seu almoço aí. É, vou levar o almoço, pô. Vou mostrar umas fotos pra você lá dentro. Ah, tem as fotos aí mesmo. Umas fotos envelhecidas lá. Foto nova. Será que quer que eu volte outra hora aí? Porque. Foto nova, mas e. A mulher envelheceu pra mim. Ah, é? Já trabalho com isso aí. Ficou bonita. Parece foto de 50 anos. E é recente. Ah, mas então não tem graça. Hã? Então não tem graça. Eu queria as fotos verdadeiras, antigas. Não, mas ficou bonita. Eu digo assim, ficou envelhecida. Ficou envelhecida. Nossa, o senhor pica o capim aqui? Pico. Olha. É pra dar pro seu burro? É? É. Aqui tem ração, tem. Ah, bagunça aqui. Tem tudo aí dentro. Aqui o senhor trouxe uma roça aqui pra dentro da sua casa. É alfafa aqui. Alfafa, olha só. Olha o cheirinho. Olha, o senhor trouxe uma roça aqui pra dentro da sua casa. O senhor saiu da roça, mas a roça não saiu do senhor, né? É, você vive como pode, né? O lugar não é adequado, mas sacrificado. Uhum. Não tem nada disso. Tá certo. Deixa eu ver as fotos aqui dentro. É, tá pronto o almoço. Nossa, pode ficar. Posso entrar? Com licença. Pode, eu só não reparo. Não reparo, não. Agora tá feio. Essa foto foi envelhecida. Ah, ela foi envelhecida. É, foi criada, mas é foto envelhecida. É, pra parecer antiga, né? É. Tá certo. E foto do casamento? Ah, essa aqui quem que é? Seu... Esses dois. Oi? Esses dois aqui, quem que é? Meu pai e minha mãe. Seu pai e sua mãe. É. Esse aqui é parecido do norte. Esse é parecido quando vocês foram lá. 2010. Quando era vazio ainda é parecida, né? Não, mas é recente, 2010. 2010? É. Então vocês foram um dia que tinha pouca gente, né? Aí era o lugar que tira foto também, era no pátio, lá não tinha gente. Aham. Uhum. Legal. Muito bom. Beleza, então. Seu João, muito obrigado. Almoça. Eu almoço, vocês convidam, eu almoço. Nossa. Tá bom. Esse aqui é porco caipira, que é só no milho. Ah, não acredito. Eu crio lavadinho, duas aí por dia. Ei, beleza. Porco caipira criado no milho. É.
Nossa senhora, seu João. Isso aqui é chique, hein? O gosto é outro, né? Nossa, não tem dúvida. Ó, porco caipira criado no milho. Vocês podem ficar com inveja, viu? Essa comida é boa. Nossa, muito gostoso. Muito gosto, né? Muito bom. Sabe, você chama guampa, né? Guampa? Chifrinha aí. Pra que que serve a guampa, ô seu João? Pra beber água, né? Na estrada. Beber água na estrada? É. Você já usou alguma vez, não? É só em frente? Não, eu uso. Você usa? Eu uso. Como assim usa? Usa ainda. Mas quando? Me explica uma situação que você usa isso aí. Ah, quando é sério, eu faço muito passeio a cavalo, mas sai pra mina por aí, ainda tem aquela água que vem da serra assim, que você toma aquela água, até dói a nuca da gente, de frio e cristalina. Ah, mas então o senhor pendura ela, né? Não, é, vai na cabeça do arreio. Vai na cabeça do arreio? Vai na cabeça do arreio, você tira e... É, que é tratada. E é essa aí mesmo? Essa aí, você tira e para na biquinha, hein? Aham. Pra menos aí tem muita água boa ainda, água que sai no matão, que as biquinhas tá, que tá... Água faz até ar assim no sol, de tão limpo que é. Mas o que você vai fazer lá pra Minas? Vai passear. Ah, vai passear? Ah, é, eu pego o ano pra caramba. Pra cavalgado, quando tem companheiro, eu vou sozinho mesmo. Uhum. Eu saio daqui e vou almoçar. Eu e o Marco Pacheco, um amigo nosso ali, quando não tem mais, vai nós dois só. Uhum. Vai almoçar lá pra bairro do Paió, que tem na Emília, dá 25 km. Vai lá só pra almoçar. Restaurante lá, deite embaixo da árvore. Comida tipo dessa assim, fogãozão de lenha. Almoço, deite lá embaixo da árvore. Dorme um soninho lá, né? Pega o burro e vem embora. Mas no dia? No mesmo dia? No mesmo dia. Ah, é? 25 km pra ir, 25 pra voltar. Ah, só faz 50 km no dia então? 50 km, é. Legal. Mas e... Então quer dizer que usa mesmo? Eu ando muito, eu uso ela. Tá bom. Tá bom. Faz parte do arreamento, né? Ô, seu João, muito obrigado, então. Eu acho que eu gostaria de voltar só um dia que o senhor fosse ferrar. Ah, agora, tá. Não sei se eu posso dar meu telefone, se eu dar um toque pra pode, mim. Pode, eu tenho uma mulinha aí, uma mansinha. Eu tô ferrando só essa de marmoço agora, por causa tudo meio quebrado. Ah, tá marcado algum dia pra ferrar? Não, não tá marcado. Tem uma mulinha aí do dia que do meu neto anda nela, ela é... Diga que for ferrar ela, tá precisando ferrar. Diga que for ferrar ela, viu, senhor? Deixa o telefone. Tá bom, eu deixo o meu telefone. Eu vi o processo. Tá bom, tá joia. Obrigado então, seu João.